Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 1º de julho. O título de hoje é Alegre e Contente. Leitura bíblica. Carta aos Filipenses, capítulo 4, do versículo 10 ao 13. Versículo-chave. Primeira carta a Timóteo, capítulo 6, versículo 6. A piedade com contentamento é grande fonte de lucro. Duas frases de Agostinho chamaram-me a atenção em relação ao tema do contentamento. A verdadeira felicidade não consiste em ter muito, mas em contentar-se com pouco. E felicidade é continuar desejando aquilo que possuímos. Isso com certeza vale para as posses materiais. Por mais rico que alguém seja, nunca será feliz apenas pelas coisas que tem. A possibilidade de adquirir bens materiais muitas vezes só faz aumentar a ambição e o consumismo. O prazer de comprar acaba se tornando um vício. A aquisição traz uma alegria momentânea, mas que acaba rapidamente, como o efeito de uma droga. Passado um momento, logo volta o desejo de repetir a dose. Por isso, acredito que a verdadeira felicidade só pode ser encontrada no contentamento, que, parafraseando Agostinho, pode ser definido como sentir-se satisfeito com o que já temos. É isso que Paulo expressa na leitura bíblica de hoje. Mas, para isso, é importante saber o que, afinal, nós temos. Será que ele estava falando de bens materiais, comida, amigos? Suas palavras finais jogam luz sobre o que ele está pensando. Ele diz: tudo posso naquele que me fortalece. O contentamento de Paulo vinha de saber que Deus estaria sempre com ele. É essa certeza que o leva a afirmar que poderia enfrentar qualquer coisa: perigos, fome, necessidade, solidão. Por outro lado, quando passasse por tempos de fartura, também podia contar com o fato de que o Senhor não permitiria que apego material, orgulho ou até comodismo tomassem conta dele. Ao concentrar sua felicidade em Deus e não nos seus bens ou nas circunstâncias à sua volta, ele encontrou uma base inabalável para sua vida, pois Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Como diz a carta aos Hebreus, capítulo 13, versículo 8. Não é essa a segurança e a felicidade que todos nós desejamos? Para ser feliz e contente, basta uma coisa: viver com Deus. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br.